falar para vocês agora da hipótese mais intrigante de todas de por que a gente não consegue encontrar vida no universo. A hipótese da Floresta Negra. Imagina que você está numa floresta, na calada da noite, andando. Você entra naquela floresta escura, não sabe o que tem ali. A ideia principal da Floresta Negra é que todas as civilizações têm medo de revelar sua posição para o resto do universo, justamente porque nós não temos como saber qual é o nível tecnológico ou as intenções dessas outras civilizações. A ideia da Floresta Negra fica ainda mais assustadora quando lembramos que a humanidade está incessantemente enviando sinais para o espaço há mais ou menos 100 anos. Qualquer civilização inteligente em um raio de 100 anos-luz daqui já deve ter recebido os nossos sinais. Mas todo mundo tá com medo de colocar a cara. A hipótese da Floresta Negra é um olhar sombrio e perturbador sobre a possível natureza da galáxia que nós vivemos. Não existe uma razão forte pela qual nós devemos olhar para ela e descartarmos a teoria, porque ela é sólida na sua essência. Talvez o universo seja realmente hostil, e nós nunca recebemos sinais de outras civilizações, porque todas elas perceberam que para continuar sobrevivendo, a melhor estratégia é permanecer em silêncio.